Se você pretende renovar o seu visto americano em Recife, não perca esse vídeo. Olá, solicitante de visto americano, tudo bem com você? Eu sou o David Leite, um dos despachantes especializados em diversos tipos de visto americano aqui da Nalvistos. E hoje eu vou falar um pouquinho com você que pretende renovar o visto americano em Recife. Então, solicitante, se esse tipo de vídeo te agrada, pode trazer um conteúdo bacana, relevante para o seu pedido de visto americano, só peço uma gentileza: não esqueça de se inscrever no nosso canal, não esqueça de deixar o seu like e não esqueça de ativar o sininho, pois somente com o sininho ativado, quando a Nalvistos postar um vídeo, você vai receber uma notificação no seu celular, tá ok, solicitante? Então, se tiver algum familiar que pretende também fazer a renovação do visto americano ou quer saber um pouco mais sobre visto americano, compartilhe esse vídeo com ele, assim você pode estar ajudando essa pessoa com mais informações, tá ok? Então, solicitante, sem muita demora, vamos pro vídeo. Solicitante, vamos lá. Então, se você pretende fazer a renovação do seu visto americano em Recife, eu fiz esse vídeo para poder te ajudar mostrando mastigadinho o que você precisa fazer. E para deixar mais organizado, eu acabei separando em três partes. Então, a primeira parte eu vou mostrar para você quais são os critérios atuais que o consulado americano exige para a renovação do visto americano aqui no Brasil. A segunda parte aqui eu vou mostrar para vocês um kit de documentos. O que você precisa ter de documentos para levar ao CID, que é o Centro de Entrega de Documentos de Recife, para poder fazer essa renovação. E por último, aqui na terceira etapa, eu vou mostrar para você o endereço onde você vai entregar esse kit de documento para poder renovar o seu visto americano. Tá ok, solicitante? Então, sem muita demora, já vamos para a primeira parte, que é o quê? Mostrar os atuais critérios para a renovação. Então, você está acompanhando aí na sua tela os critérios atuais para a renovação aqui no Brasil. Então, no número 1 ali é ter o visto americano anterior no passaporte antigo atual. É, número 2, ser brasileiro, né? Lembrando que a gente está falando de uma renovação aqui no Brasil. Número 3, a pessoa ela tinha que ter 16 anos completos ou mais quando tirou o visto anterior. Número 4, o visto não pode ter vencido por 48 meses ou mais. Atualmente eles estão renovando vistos até 48 meses. Número 5, não ter tido o visto americano cancelado ou revogado pelo consulado americano. E número 6, o visto americano anterior, ele precisa estar legível e sem rasuras. Eu falo isso porque às vezes a pessoa molha o passaporte, ou o filho rabiscou o passaporte, ou seja, ele tem que estar legível, sem rasuras. Solicitante, uma dica que eu quero dar que é muito importante, nesses critérios que eu mostrei para vocês, não sei se você reparou aí que um deles é o quê? O visto, ele pode estar vencido até 48 meses para renovar. Não é comum, normalmente esse prazo são de 12 meses. Porém, devido toda essa situação da pandemia, que ficou ali um tempo parado, acumulou, várias pessoas queriam renovar, não estavam conseguindo tudo, o que que eles fizeram? Além de eles conseguirem atualmente antecipar muito as vagas, para vocês terem ideia, tem clientes nossos que a gente está renovando visto, em 10 dias está pronto, em 15 dias está pronto. Tive casos de uma semana a pessoa já ter renovado o visto. Então, assim, é um processo que está rápido atualmente. Esse prazo até 48 meses, não se sabe se eles vão manter isso eternamente, vamos dizer assim, ou se eles vão voltar para 12 meses. Então, se você tem um visto vencido há mais de 12 meses, até 48 meses, eles estão aceitando a renovação, é uma grande época para você estar renovando o visto. Porque pode ser que eles tirem e voltem para a regra normal, que era 12 meses, e aí uma pessoa que tem 15 meses vencido o passaporte, ela vai ter que fazer um processo normal, né, de uma entrevista. Qual que é a grande diferença de uma renovação para uma entrevista, de um pedido normal sem ser renovação? É a entrevista. Então, assim, quando uma pessoa ela não se enquadra no critério de renovação, ela obrigatoriamente ela vai ter que passar por uma entrevista junto ao agente consular. Se ela se enquadra no processo de renovação, que eu acabei de passar para vocês, vocês não precisam fazer uma entrevista, ou seja, você consegue ter o visto em sua residência por mais 10 anos ali sem precisar bater um papo com a agente consular, só entregando seus documentos no CED. Então, assim, é algo bem bacana se você se enquadra, tá? Então, por isso que se você tem um visto e se enquadra nesses critérios, você aconselho você já estar renovando. Então, eu já falei para vocês do critério de renovação. Segundo caso, agora eu vou mostrar para vocês o quê? O kit de documentos. O que que você vai precisar levar lá no Centro de Entrega de Documentos de Recife para poder dar entrada nesse pedido de visto americano, na renovação do seu visto. Então, vocês estão vendo aí na tela de vocês, deixei aí o kit para entregar no CASV ou CED. Lembrando, CASV é o Centro de Atendimento ao Solicitante de Visto, antes tinha em Recife e eles fecharam, eles ficaram um tempo fazendo tudo no consulado americano, só como tava muito cheio no consulado tudo, eles abriram, mas não abriram um novo CASV, eles abriram um CED, que é o Centro de Entrega de Documentos, que na verdade, solicitante, funciona de uma forma bem semelhante ao CASV. Então, eles têm um endereço novo que eu já vou mostrar para vocês em Recife. Então, o que que você precisa entregar?
entregar lá para eles? O passaporte antigo com visto que será renovado, o passaporte atual com validade. Às vezes você pode me perguntar assim: poxa, Davi, mas o meu visto tá no meu passaporte atual e o meu passaporte ainda tem bastante tempo de validade. Então não tem problema, você não precisa levar o antigo, você pode levar seu passaporte atual que tá com o visto atual, não teria problema. E aí você vai levar a confirmação do DS-160, que é o formulário oficial do consulado americano, confirmação do agendamento feito no sistema do consulado americano. Em casos de representação, levar duas fotos 5x5 ou 5x7 com os requisitos do consulado americano. Então assim, solicitante, essas duas confirmações que eu acabei de mostrar para vocês, confirmação do DS-160, confirmação do agendamento, eu tenho um vídeo que eu fiz para você aqui no canal explicando como preencher o DS-160 passo a passo, cada detalhe, cada pergunta, explico uma por uma. Vou estar deixando o link aqui na descrição. É o vídeo do Brasil, tem o maior sucesso em aprovações, vocês podem ver nos próprios comentários do vídeo. A confirmação do agendamento, eu também tenho um vídeo ensinando você a fazer o agendamento. O vídeo tá aqui na descrição, vou deixar aqui para você caso você queira ver. E vocês viram que eu mostrei para vocês sobre representação, né? Em casos de representação, levar uma foto, duas fotos, 5x5 ou 5x7, os requisitos do consulado. O que é a representação? É assim, se você tá renovando o seu visto e você mesmo for levar os seus documentos, normalmente você não vai precisar levar foto. Por quê? Porque lá mesmo você vai tirar as suas fotos e colher impressões digitais. Mas mesmo que você mesmo vai levar, eu aconselho levar duas fotos. Por quê? Porque existem dias que o sistema deles de foto tá com problema e aí eles vão pedir para você sair e tirar uma foto. Então, se você, para evitar esse contratempo, puder já levar foto, mesmo que você vai levar, é bom. Agora, o que acontece? Vocês viram que eu falei, em caso de representação, o que é representação? Quando uma pessoa vai renovar o visto, ela é isenta de entrevista. Então, teoricamente, não é você que precisa ir lá levar os documentos no CID ou no CASB. Pode ser qualquer pessoa, ela pode te representar. Eu, Davi, por exemplo, eu poderia te representar lá. Então, pode ser um amigo, um familiar, um parente, não necessariamente tem que ter um grau de parentesco. E pode ser também uma assessoria especializada. Claro, uma assessoria confiável, né, solicitante? Porque você vai ter que dar informações e documentos importantes para a assessoria. Caso você queira anual vistos, nós oferecemos esse tipo de serviço. Ou seja, nós podemos te representar, fazer toda a documentação, você não vai ter esforço nenhum e vai ter o seu visto renovado, por exemplo, se for um visto de turista, para mais 10 anos, sem você precisar sair de casa, pegar filas, perder o seu tempo. Lembrando também que tem pessoas que às vezes precisam viajar, não moram em uma cidade que tem o CASB, o CID, o consulado americano. Então, anual vistos, você pode mandar o seu passaporte para nós e nós vamos fazer essa representação para você e você vai ter o seu visto válido novamente, sem precisar sair de casa. Lembrando, tá, solicitante, que todo o processo de renovação é isento de entrevista, porém, se o agente consular quiser, ele pode registrar uma entrevista com a pessoa, mesmo ela sendo isento. Isso é raro acontecer, mas eu tenho que passar a informação correta para vocês, pode acontecer, caso aconteça com você, você já estará avisado, tá ok, solicitante? Gostou desse tipo de informação? Então, assim, já mostrei para vocês o critério, já mostrei para vocês aqui o kit que vocês precisam levar para entregar na renovação, e agora eu vou mostrar para vocês onde vocês vão entregar, o endereço onde vocês vão entregar em Recife, onde fica esse CID. Então, vocês estão acompanhando aí na tela de vocês o endereço de entrega em Recife, né? O centro de entrega de documentos fica ali na rua Alfândega, número 35, loja 220. Fica ali no shopping Passo Alfândega, tá, gente? Cidade de Recife, tá ok, solicitante? E aí, gostou desse vídeo? Vai conseguir renovar o seu visto em Recife? Espero que sim, que você tenha ótimas viagens ainda para os Estados Unidos. E se você gostou desse vídeo ou pude ajudar com algum tipo de informação para o seu pedido de renovação de visto americano, solicitante, só peço uma gentileza, não esqueça de se inscrever no nosso canal, não esqueça de deixar o seu like, valeu um like, vai! E se você tiver algum amigo, familiar que deseja solicitar o visto americano, compartilhe esse vídeo com ele, assim você pode estar ajudando essa pessoa também, tá ok, solicitante? Vídeo de hoje eu vou ficando por aqui, um grande beijo a todos e tchau, tchau!